Difícil a gente vir aqui achar uma palavra, achar um discurso que vá convencer ou que vá motivar alguém a acreditar na nossa equipe. Eu sempre tive comigo que é o campo que se expressa pela gente. É ele que fala, que faz o torcedor acreditar ou não. E no momento a gente não tem conseguido demonstrar isso. Fomos uma equipe competitiva, equilibrada talvez no primeiro tempo, mas no segundo a gente não conseguiu competir. A gente não conseguiu, aceleramos as jogadas que deveríamos tocar, tocamos as jogadas que deveríamos acelerar. Então a gente precisa encontrar um equilíbrio. A gente só encontrando esse equilíbrio que a gente vai conseguir mudar esse panorama e fazer com que o torcedor acredite e que nossas atuações façam com que a gente saia dessa situação. Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be.